Caralho, atropelando a motoca ali, mano. Bagulho louco da porra, mano. Vai embora lá, fugiu. Fugiu. É, tia Zé maldosa, hein? Fugiu, fugiu. Você pegou a placa dela, motor? Deu porque não fez nada. Infelizmente é nosso Brasil. Se fosse ao contrário, você é louco, caralho. Quase que louco da porra. Vai cair logo no videozão, mas na motoca.